What the fuck was that? Não adianta, o que tu vai fazer lá? Já era. Agora sim, não faz mais nada. Olha o carro, se levou tudo. Meu céu, e eu peguei... Ai, sai daí, cara! O carro tava dentro do carro! Cara, o carro vai explodir. Olha o cheiro de gasolina. Não, olha o cheiro de gasolina, sai. Olha o cheiro de gasolina, sai, cara. O carro vai explodir.